Rau, rau. Se inscreve aí no canal. Rau, rau, rau. Fala galera, Kaldurlitos aqui. E hoje, no mundo dos jogos indie, eu vos trago Subideiro. O céu é o Limitersons, tá ligado, mano? Sabe Death Stranding? Então, é tipo isso, mano. Só que indie, tá ligado? Sobe a montanha, fi. É mais difícil do que você pensa, tá ligado? Ó, pontos bons. Tem tradução em português, certo? Pontos ruins. Nenhum, cara. Nenhum. Vamos ver o que, que tem de bom. É, eu joguei aqui a Montanha Tutoriólicas, tá ligado? Vamos jogar a primeira aqui, ó. Tipo, então vai ser uma experiência diferenciada, tá ligado? Aqui, ó, no comecinho, mano, você tem aí um monte de explicação sobre o que, você tem que fazer na churumela e não sei o que lá e não sei o que lê, tá ligado, mano? Então tem um monte de coisa aqui, um monte de Chariblau, Sherry Johnsons. Vamos lá, mano. Ó, parece que a gente tem que pegar... panela de camping, fogão... Pô, da hora, tem que acampar aqui na Jabiraca. Vai ser mais interessante a gente ver essa, porque aí a gente vai poder ver algumas coisas interessantes, tá ligado? Vamos nessa então, mano. Próximo... Opa, aqui, ó. Bora. Então, aqui você vê as coisas que você tem que ter, ó. Lanterna fronteira. Botãozinho direito já coloca. Barraquinha. Podia ser, tipo, tá ligado? Um botão pra mandar tudo que tem pedido, tá ligado? Mas não, você tem que pegar com a mão. Lanterna, não sei o que lá, sopinha. Sopinha. Fogão. Fogão. Basicamente tudo, né? Coisa pra dormir, churumelo. 12 bodegos, cadê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Marys. Uma camiseta top, uma calça top. Chocolate. 1, 2, 3, 4, 5. Pilha, pilha é bom pra ligar as coisas. Uma pilha. O que é isso aqui? Máscara de oxigênio. Aqui, uma máscara. E um tanque oxigeneiro. E não precisa de tênis não, galera. Tem que ir pelado mesmo, tá ligado? Então, ó, faltou só a sopa, mano. Sopa precisa de duas. Tá, ó, vamos ver se tá tudo certo. Tudo amarelinho. Ah, faltou a corda. Uma corda. Opa, peraí. Corda curta. Corda. Corda média. Ah, vou comprar duas cordas médias, né? Pra que comprar corda curta, né? Então vambora, galera. Tamo no esquema. Vamos começar a nossa aventura. Ah, então, nesse jogo aqui você tem que, tipo, se equipar, tá ligado? Com as coisas e tudo mais. Olha só que interessante. Que interessante. Atalho, você aperta R e acende a luzinha. Você coloca aqui também a máscara. Parece que T, ó. Pra você ligar a máscara de oxigênio quando você estiver precisando. E uma coisa interessante que você vai ver é a mochila, cara. A mochila... ela, você tem que literalmente balancear as coisas. Tá vendo aqui o peso, ó? O peso todo tá pra esquerda. O peso todo tá pra cima. Tá ligado? Direita. Então você tem que balancear pra você não ficar zoado, mano. Itens pequenininhos ficam todos no mesmo slot. Tá vendo aqui que nem eu tava fazendo, ó? Por exemplo, eu posso colocar os chocolaters aqui. Posso colocar os preguinhos aqui, tá ligado? Daí tá, ó. Pesão. 100% pra cá. Bad. Bad. Não é bom. Cordas. Tapetes. Frogão, velho. Nossa senhora, mano. Deixa eu ver. Vamos ver se a gente consegue colocar isso aqui do jeito certo, tá ligado? Sopa. A sopinha pode ficar aqui num slot. Barraca. 4 barracas, mano. Caraca. E uma escada, ó. 35 pra cá, 39 pra cá. Olha, eu acho que tá bem ok, na real, velho. Não tá ruimzão, não. Acho que eu podia colocar a coisinha aqui pra cá. Ah, se eu colocar assim, ó. Mais ou menos, né? Pera aí. Assim ficou 35. Se eu colocar pra cá. Tá precisando de peso em cima, né, mano? Peso em cima e pra esquerda. Se eu colocar assim, não. Colocar pra cá. É, mano. Não sei, viu? Deixa eu ver. Se eu colocar pra cá e colocar esse treco aqui. Balanceado tá mais ou menos, tá ligado? Agora faltando um pouco de peso em cima, mano. Deixa eu ver aqui. E se eu colocar... aí, ó. Ficou 31 pra lá. Aqui é muito pesado, né? Tá. E se eu colocar esse aqui pra cá? E esse pra cá? E esse pra lá? Pra cá. Pra cá. Tá difícil. Tá difícil. Ó. Tipo assim, a gente pode ver essa marquinha aqui, ó. Mostrando se tá balanceado ou não, Botafé. Cara. Não tá muito ruim, né? Ruim não tá, mano. Deixa eu ver se eu colocar esse aqui. É, tá mais ou menos. Acho que tá tranquilo, na moral, velho. Se eu colocar aqui, ó. Aí, ó, tá perfeitão, mano. Tá nota 10, ó. Bem no meio aqui, ó. Bem no... tá certinho. Vamos nessa, vamos nessa. Vamos começar a nossa aventura. Aqui você pode ver todas as coisas do trajeto, área de exposição, lugar para aprender as coisas, Bragedig e Bragedaggers. Nesse negócio aqui você vai saber o acampamento, como que faz. Mas olha, ele basicamente fala, se você deixar o tutorial ligado, eu deixei, então a gente vai subideiro, galera. Vamos ser subideiro aqui, climbeiro mesmo. Beleza. Aqui, ó, 8% dos jogadores morreram aqui. Eita, nós, morreram aqui mesmo, aqui mesmo. Puxa vida. Olha só, eu não tinha dado uma olhada. O que temos aqui de interessante? Dá pra entrar? Ah, dá. Peguei uma corda curta. Então, durante a partidinha, você pode procurar coisas e pegar elas, tá ligado? Se você achar alguma coisa pelo caminho, você pode... Nossa, e esse treco quando você completa alguma coisa... Me dá um susto do nada, tá ligado? Você tá do nada aqui. Pam! Caraca, mano, acho que eu vou morrer. Então, você pode pegar coisas, mano. Uso de objetos, olha só. Você aperta aí, pá, pá, parará. Você pode usar os objetos. Ah, tá falando aqui. E uma coisa, olha só. Tá vendo? Pra fechar a parada, não... você não trava a sua câmera. Então, você tem que mexer aqui até clicar no xizinho. É, tem que arrumar isso aqui. Mas não é das piores. Não dá pra correr, que eu fiquei chateado. Nossa, mano. Deixa eu ver aqui, ó, tempo, graças à meteorologia na parte superior da tela. Ah, a gente pode ver aqui em cima, ó, dá pra ver se vai chover, se vai fazer sol, fazer chuva, etc. Então vambora, vambora. Em cima aqui tá falando que tá tudo top, mano, tá tudo top. Solzinho e felicidades. E não dá pra correr. Ó, tem aqui, ó, fendas de gelo, paredes... Ah, peraí, máscara de oxigênio. Uma máscara de oxigênio é mais fácil chegar ao topo, pois o custo da ação é menor. A máscara de oxigênio pode ser colocada e retirada apertando T. Monitore o oxigênio, bababá, bibibi. Beleza, beleza. Vamos lá. Ó, meu oxigênio tá tranquilo. Vamos colocar o oxigênio aqui. Aí, ó. Oxigênio tá tranquilaço. Tá tranquilaço. Vamos de oxigênio, Bersons. Pera aí, eu tô indo pro lado errado. Legal. É que eu virei a câmera e esqueci, mano. Então, parece que tem um canto da direita... E tem o da esquerda, mano. Eu vou aqui porque eu sou perigoso, galera. Eu tô me sentindo aventureiro, tá ligado? Então vamos lá. Fendas de gelo, parede da escalada. Vamos nessa. Fenda de gelo, parede da escalada. Ali eu acho que é o modo fácil. E eu só jogo no modo hard, falou, meu irmão? Aqui a gente tem uma escada, certo? Aí, ó. 11% dos jogadores morreram aqui. Eita, não era pra tirar isso aqui, não. Põe de volta. E vamos aqui, ó. Vamos colocar essa espralda, mano. Essa esprelda, tá ligado? É, apertando o número 4... Não, número 5, aí. Death Stranding. Opa, peraí. Muito igual Death Stranding até. Um pouco demais. Tá, vamos lá. Apertando Q e E pra se... Fica de boa, fica de boa. Se equilibrar na parada. Tranquilo. Aí, beleza. Agora a gente pode pegar de volta segurando o F. É nóis. Vambora, filho. Vamos aproveitar aqui que tá de boa, tá tranquilo. Aqui em cima, ó, lá no lado esquerdo ali, você vê temperatura, sua mente, tem a ver com a mente também, não é engraçado? Você vê tudo, mano. Tudo tranquilo aí. Pera aí, pra onde que a gente vai? Pra gente ver, ó, você pode apertar Alt, que ele mostra essas bolinhas. Verde quer dizer que tá tudo bom, vermelho o bicho pega, preto também, tá ligado? Então você tem que ficar de olho, mano. Tem que ficar de olho aí pra saber, pra subir pros lugares mais de boa. Mas, ó, até agora tá tranquilo. Tá tranquilão, mano. Queria que desse pra pular. Não dá. Beleza, acho que a gente vai ter que fazer alguma coisa aqui, ó. Dá pra subir? Não, acho que não, mano. Acho que a gente vai ter que escalar aqui, hein. Vamos ter que escalar aqui, mano. Ou não. Ó, meu filho. Ei, que, mano? Pra quê? O que aconteceu? Acho que meu cara caiu, velho. Eu acho que o meu brother aqui caiu, velho. Só isso que eu falo, mas... Ok, né? Então tá bom. Tá, eu vou comer aqui uma barrinha de chocolate, porque... Com licença, posso comer uma barrinha de chocolate? Aqui, ó. Nham. Porque as coisas estavam caindo ali. Tá. Ok. Não sei muito bem como que a gente vai fazer pra subir aqui. Talvez... Eita, meu nobre. Será que dá pra pôr uma escada? Nope, a escada é só pra coisas deitadas. Muito bem, muito bem. Aqui talvez a gente possa colocar um pregulhos. Um pregulhos aqui. Vermelho quer dizer que não dá pra colocar. Eu acho que eu tô bobeando, na moral. Eu acho que isso aqui dá pra subir andando tranquilamente, bota fé? Eu que tô viajando aqui na paçoca. Certeza, mano. Peraí, peraí. Aê, tá vendo? Tá vendo? Bobiei. Vamos ver, ó. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Ah, aqui tá falando que dá pra passar, mano. Tá vendo, ó? Amarelinho. Falando que tá tranquilo. Ou, não tá tão tranquilo assim não, mas... É, eu acho que é meio pra esse lado aqui, ó. Oh, lasqueira. Não deu muito certo não, mano. Vamos tentar fazer alguma coisa. Ô, meu nobre. Aqui, ó. Ó, que dá. Certo. Vamos ver o que dá pra gente fazer. Eita, nós. Tá um pouco parecido demais com Death Stranding, tá ligado? Vamos colocar aqui, ó. Ô, meu nobre. Ops. Ô, ops. Para de cair, caramba. Ei, desgraça. Tá, ó. É, não tá dando certo. Não tem como pular ali. Não tem como... Não! Segurei, segurei. Pra não cair. Tá difícil, tá difícil. Tá difícil! Ah, meu Deus! Eu não tô entendendo, cara. Por que que o cara não faz o que eu mando? Segura aqui. Ah, senão eu vou morrer. Jesus Cristo. Ah, caramba, meu irmão. Que bagulho desgraçado. Pera aí, ó, ó. Vamos lá. Aqui tá falando, ó. Amarelinho, os pretos não pode, mano. No lugar que tiver preto... Ah, eu acho que eu vi... Que joguinho gostosinho de jogar. Meu Deus do céu. Deixa eu ver, ó. Aqui, ó. Teoricamente tá funcionante. Aqui, ó. Cara, teoricamente tem um caminho, você tá vendo? Teoricamente tem um caminho aqui, ó. Mas é meio tenso. Opa, calma. Aê! Uhul! Vitória! Vitória! Vou comer um chocolate aqui pra ficar feliz. Muito bem, muito bem. Victory! Muito bem, vamos lá, galera. Careca conseguiu, hein? Ó, eu acho que aqui não vai dar não, hein? Só acho, galera. Só acho que aqui não vai dar não. Queria que desse pra dar uma corrida, na moral. Deixa eu colocar uma máscara de gás. A máscara de gás não tem? Ih, acabou minha máscara, velho. Vamos lá, 5. Como que nós passa por aqui, tá ligado? Esse é o... Opa, opa. Com licença. Aê. Opa. Vamos nessa, vamos nessa. Esse barulho não é lá muito bom. Tá geladão, aparentemente. Aparentemente está gelado. Acho que eu vou ter que acampar, mano. Aqui, ó. Fendas do gelo. Cheguei. Vamos acampar aqui, ó. 4. Podia deixar eu acampar, né? Opa. Aqui, ó. Chaflou. Não! Não era isso que eu queria. Ó, lanterna frontal. A lanterna frontal pode ser usada e desligada com R. Beleza. Tiver abaixo de 0%, seleciona uma nova bateria. Beleza. Tá, tá geladão. Como que eu entro? Ah, F pra pegar e F pra entrar. Tcharam. Tá dentro aqui da parada. Eu acho que agora deve esquentar um pouquinho. Aí, ó, 2 graus. Muito bem, muito bom. Muito bem, muito bom. Vamos dar uma olhada aqui, cara. De repente a gente podia fazer uma comida, hein? Fogão pequeno. Vamos usar pra cozinhar. Vamos nessa. 4. Tcharam. Ah, que legal, velho. Da hora, da hora. Pô, mano, tá friozinho aqui, hein? Como que a gente faz aqui? Vamos lá. Eu acho que... Aqui, ó. Panela da churumela. Vamos botar aqui, ó. Podemos colocar aqui. Opa. Ah... Tá vendo? Aí, fiote. O que nós faz? Deixa eu ver o que dá pra gente fazer. E agora vamos botar essa sopa pra moer. Aí, ó. Sopa tá no 3. Selecione F. Pressione F pra cozinhar. Tcharam! Pressione F pra comer. Sopinha. Ah, a sopinha me manteve quentinho, cara. Tá vendo? Tá vendo, meu irmão? Top ou não? Top pra caramba, mano. Tô quentão, tô gostoso. Acho que eu podia fazer mais uma, hein, mano. Porque eu ainda não tô quente o suficiente aqui, não, mano. Deixa eu ver, ó. Aí, aumentou pra caramba, tá ligado? Eu acho que tá bom. Será que é mais uma? Não, já era, já era. Segure F pra pegar. Segure F pra pegar. Segure F pra sair. E chaflou. Ó, a noite chegou, mano. A noite chegou. para balar. Vamos lá passar nas coisas de noite. Mas eu vou falar uma coisa pra você, cara. Vou falar uma parada. Nossa, agora sim. Tá. Qual que era mesmo? Era Y? Era R? Era R, mano. Caraca. Vamos lá, segura aí, fiote. Tá de noite, mano. Pô, da hora, velho. Dá um desespero assim, ó. Um desesperinho básico aqui na parada. Vou falar real pra vocês, mano. Tá. Eu queria ver uma coisa, mano. Uma coisa o careca queria ver. Onde está a nossa máscaras de gázeres? Cadê? Não tá aqui, mano, tá ligado? O que é isso aqui? Saco de dormir. Ah, verdade, né? Tem saco de dormir, mano. Eu nem dormi na jabiromba. Talvez nós morramos, galera. Talvez nós morramos nessa brincadeira, tá ligado? Mas é isso aí, galera. Nós sobe a montanha no escuro mesmo. Ninguém tem medo do perigo aqui, tá ligado? Ó, vamos ver o que dá pra fazer. É, parece que temos um modo de subir aqui tranquilo. Aí, ó, subimos tranquilamente. E aqui. Outro modo de subir, tranquilo. Opa, meu nobre. Oa. Oa. Oa, carpinhão. Pera aí, aqui não dá. Se liga aí. Opa. Ah, estratégia, meu irmão. Tá vendo? É assim que se faz, galera. É assim que se faz. Eu acho que vamos tudo morrer. Será que dá pra passar com a minha paradinha? Quer ver? Tcharam. Acho que não, galera. Acho que não, galera. Acho que talvez dê pra passar pro outro lado, né? Vamos ver aqui esse lado aqui. Segura o E. Segura na mão de Deus e vai. Segura na mão de Deus. Sobe a montanha, rapaz. Vamos lá. Eu acho. Será que ele sobe aqui? Acho que não, hein? Acho que não, hein, galera? Aí, ó. Podemos desligar a nossa lanternosca. Aí, a gente passou pro outro lado, mano. Aqui dá pra gente passar, hein? Dá pra subir de boa. Aí. E aqui? Aqui não tão de boa, né? Como que eu faço pra subir? Deixa eu colocar aqui, ó. 2. Não dá? Não. Não dá pra colocar, galera. Oh, lasqueira. Oh, lasqueira. Deixa eu ver, ó. Nenhum desses aqui a gente consegue passar, mano. Pelo que eu tô vendo, tá vendo? A gente só vai conseguir andar por aqui. Eita, nós. Tá. Vamos ter que pular, mano. Tem que pular aqui. Segurar. Oh, no. Oh, no. Eu acho que era melhor a gente acampar, mano. Acho que era melhor acampar, velho. Ou acampamento. F. Não, pressione pra entrar. Beleza. Aí a gente vem aqui, ó. E já tem a parada, mano. Saco de dormir de plumas. Um saco de dormir pequenos. É, mano, eu acho que a gente podia dormir. Deixa eu ver. Esteira de baixa qualidade. Esteira autoinflável. Básica de baixa qualidade. Um item necessário. Bababam. Temperatura corporal. Ação de dormir não regenera parâmetros. Se a temperatura ambiente for a temperatura extrema, sei lá. Vamos ver aqui, ó. 6. Naninha, naninha. Naninha. Não deixa eu dormir. Roda do mouse pra girar. Será que não tá? Ele não deixa. Será que eu tenho que colocar uma esteira em cima? Quer dizer, embaixo dele? Provavelmente. Aí, ó. Pá. E pô. Ah, era isso mesmo, pô. Chaplon. Muito bem, muito bem. Pressione F pra dormir. Energia. Vá dormir. Vá dormir. Deixa eu ver. Vamos colocar aqui, ó. De manhã. De manhãzinha. Let's go. Vamos ver o que rola. A lanterna frontal, bibibi, bobobó, beleza. Certo. Não, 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 cancelar. Seguro pra pegar. Vamos pegar as nossas paradas. E tá na hora da nossa jantinha, né, mano? É. Oh, yeah. Acho que a gente pode colocar aqui. Esse colocar aqui. Então já tem tudo, ó. 4. Daí a gente bota... Opa. Ah, fez barulho dessa vez. Da outra não fez, lembra? Sopa. Cozinhar. Xarablau. Ah. Aí. Oh, merda. Ah, não. Acho que eu fiz certo. Aê! Que legal. Deu certo, deu certo. Vamos colocar de novo. Acho que eu vou tomar outra sopa, mano. Cozinhations. Olha só que gostoso. Pode comer. Aí, ó. Tô nota 10 agora. Vamos pegar as paradas tudo. Show de bola. Já tiro isso aqui. E... Pô. A gente pode colocar aqui, ó. Plau. Saco de dormir. Acho que tá meio desencompensado. Agora tá bom. Agora tá bom. Não, deixa aqui. Deixa aqui. Bora. A mochila está sobrecarregada? Como assim, mano? Como assim a mochila está sobrecarregada, meu cara? Bota aqui, então. Pronto. Agora vai, hein? Tcharam. Muito bom. Tá. Eu acho que tá ok, né? Eu podia colocar aqui em cima, ó. Pronto, agora tá no esquema. A mochila está estabilíssima, meu filho. Eu não sei o que significa isso. Eu acho que tá na hora da gente colocar uns grampos. Aí, ó. Isso mesmo. É. Colocar os grampers. Mochila bloqueada. Que top. Que maravilha, galera. Maravilha. Tá, agora a gente pode colocar a nossa croda. Coloca a croda aqui. Beleza. Opa. Pô, aquela hora que eu fui, hein. Tá, cadê o grampo que eu pus? Eu pus em algum lugar. Eu acho que eu perdi meu grampo, mas beleza. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, aqui já era, mano. Aqui tem que colocar grampo. Jesus, mano. Eu não pus mesmo grampo? Eu tinha certeza que eu tinha colocado, galera. Beleza então, né? Aí, ó. Coloca aqui. Show. A gente pode ir pra frente, mano. Vamos ver. Legal. Vamos ver o máximo que a gente pode andar. Aí. Coloca aqui mais um grampão. Mais uma crodinha. Cadê? Ô, meu nobre. Pô. Ah. Era só selecionar, né, mocorongo? Deixa eu ver como é que tá aqui. Não tá muito bom, não, né? Vou ter que colocar outro Python aqui. E outra crodinha. Aí, agora a gente passa. E agora tá tranquilo, hein? Agora acho que não precisamos mais, não. Beleza. Como que solta mesmo? Eu não lembro como que solta, cara. Eita, nós. Eu não me lembro como que solta isso, galera. E agora, Jesus? E agora, hein? Pressione o botão esquerdo do mouse para prender a corda um ponto de ancoragem. Pressione o botão direito do mouse para destacar a corda. Ah, beleza. Ah, agora deu certo. Acho que eu posso pegar ela. Peguei a croda. Peguei a croda, mano. Porque... Peraí. É, agora tá tranquilo. Tá tranquilo. Vambora. Tô aqui com a minha Oxygembersons. Pô. O que é isso aqui? Montagem da barraca. Olha, meu nobre, eu já montei. Já essa história já passou, tá ligado? Barra energética, mano. Aí sim, cara. Deixa eu ver se eu tô precisando de comida. Ah, tô nada, mano. Pô, eu tenho que acampar aqui, mano. Beleza, coloque o Frogombers. Tá, aparentemente eu dei uma descansada à toa, mano. Então, beleza. Vamos ter que seguir aqui, né, mano? Infelizmente, eu acho que eu já tomei todas as sopas possíveis e imagináveis aqui na parada, botafé. E daí o bicho vai pegar, mano. Coloca aqui. Ou... Coloca o recipiente, choromélico, chaflou. E é isso aí, mano. Pronto, acho que eu já completei o que tinha que fazer. Não preciso disso. Não preciso disso. Tá frio pra caramba lá fora. Ah, prepare a sopa, mano. E agora, galera? E agora que eu zoei a sopa, mano? Já era, fi. Zoei a sopa total, mano. O que que a gente vai fazer? Nada de sopa pra nós. Sem sopinha, mano. Vou botar aqui, ó. Acho que acabou a sopa, né? É, galera, acabou a sopa, tá ligado? Acabou a sopa. Não dá pra sair? Ah, dá pra sair sim. É isso aí, mano. Pega esse fogão aí e enfia no chavirombo, tá ligado? Eu vou assim mesmo. Vou assim mesmo. Vamos colocar a nossa máscaras. Só que eu acho que é o seguinte, mano. ele não vai me mostrar onde eu tenho que ir. E aí eu não sei pra onde eu vou, cara. E não vai deixar o jogo ir pra frente, tá ligado? Então eu acho que é isso, mano. Acabou a sopa. Nós vamos embora, beleza? Cheguei, quase cheguei, galera. Quase chegamos aqui no topo da parada. Eu não sei se é pra cá, não sei se é pra lá. Eu acho que é pra lá, tá ligado? Tipo, eu acho que é, tipo, lá em cima, bota fé. Mano, olha, o jogo não parece ruim, bota fé. Não parece um jogo zoado pra caramba. Ainda tá no beta pra gente testar e tal. Parece interessante, velho. Parece interessante, na moral. Dá uma olhada pra ver se é o seu estilo de jogo. Talvez com mais ambientação, tá ligado? Do vento, bicho passando... Uma musiquinha sinistra rodando, muito louca, tá ligado? Uma animação mais da hora. Esse jogo possa ser realmente interessante e diferente pra você jogar e curtir, tá ligado? Mas é isso aí, galera. Ó, não é um jogo ruim. É um jogo que não é pra todo mundo, né? Mas se você curte essas escaladas aí, um jogo bem diferenciado, um simulador mesmo, né? Um esquema de simulação. É um jogo bem sólido, galera. Beleza? Tranquilo? Eu sou o Kaldur. Se você quiser esse jogo, tá na nossa loja do canal... Exclamação loja lá na nossa live da Twitch, beleza? Fazendo live todos os dias. E é isso aí. Muito obrigado por ser lindo. E muito obrigado, galera, por me mandar aqui do jogo. Oh, yes! E as keys também que estão disponíveis para vocês pegarem. Muito obrigado e tchau! Olá, pessoal. Esse aqui é o Liker. Como vocês conhecem, ele passa em todos os vídeos mandando like. Passa como Liker, manda o like. A gente faz live todo dia a partir das 5 horas da tarde. Espero vocês por lá. Rau, rau. Se inscreve aí no canal. Rau, rau. Rau.